desculpa! Abra os portões! Isto é só uma amostra da nossa fúria. Tu vais render-te? Lamento, mas não. Encontrei-o finalmente. Ninguém me vai parar! Onde é que eu vim parar? Não toques nesse cogumelo ou morres! Ups, desculpa. Neste aqui podes tocar. Anda lá, Mário! Reino do cogumelo, aqui vamos nós! Super Mario Bros. O filme. Brevemente no cinema.